Olá amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Militarizando o Mundo. Nesse vídeo, falaremos do avanço em projetos estratégicos das Forças Armadas do Brasil, que poderá ganhar um grande avanço se PEC de parlamentar for aprovada. Parlamentar cria uma PEC que proíbe o bloqueio de verbas para projetos estratégicos das Forças Armadas do Brasil. A PEC 17/22 determina que o orçamento discriminatório dos projetos estratégicos das Forças Armadas não poderão ser contingenciado por 10 anos, renováveis por igual um período caso não haja manifestação do Congresso Nacional. E nesse momento, a PEC está tramitando na Câmara dos Deputados. Esse tal contingenciamento é um bloqueio nas despesas determinado periodicamente pelo governo para ajustar os gastos públicos em ritmo de arrecadação. Pelo texto, esses projetos estratégicos serão definidos pelo Comando do Exército, da Marinha e da Aeronáutica na área de defesa terrestre, marítima, aérea, aeroespacial, cibernética e nuclear. O valor destinado a eles não será inferior ao 0,5% do IPIB. Essa proposta é do deputado Luiz Felipe Orleans e Bragança, do PL do Estado de São Paulo. Ele afirma que essa medida visa assegurar recursos para aquisição e o desenvolvimento de tecnologias de ponta para as Forças Armadas brasileiras, assim garantindo uma segurança para o nosso país. O parlamentar também afirmou que é de grande necessidade uma preparação com equipamentos novos e modernos e potentes para nos defender daqueles que resolver atentar contra a nossa soberania. Essa PEC será encaminhada à Comissão de Constituição e Justiça e de Cidadania. Se aprovada, será submetida a uma comissão especial, onde precisará ser aprovada pela maioria simples e depois ao plenário. Se gostou desse vídeo, deixe aqui o seu like. E se você não for inscrito ainda, inscreva-se agora e ative o sininho das notificações. Também não deixe de visitar o nosso canal nas outras plataformas, no Instagram e no Facebook. O link deixarei aqui na descrição para vocês conferir. E até o próximo vídeo.